vocês? Ó, continuem se cuidando. Ainda não está no momento de ir para a rua, tá? Mas se vocês forem, não se esqueçam. Máscara, ó. Usar sempre a máscara, ok? Lavar as mãos, muito álcool em gel, combinado? Mas agora, vamos para a nossa rotina? Agora, momento de arte. Nós vamos falar sobre música e dança. Música e dança, sim, elas estão envolvidas. Porque você quer dançar, o ritmo, né? Você acaba o quê? Escutando uma música, quando é uma música lenta, quando é um samba, né? Quando é um sertanejo, um hip hop, né? Então são vários momentos, vários estilos de música e dança. Porém, elas estão ligadas, porque uma inspira a outra. É o corpo em movimento. Isso mesmo. E nós vamos ver isso agora no livro de artes. Abre, por favor, o livro de artes na página 61. Vamos ler a 61 e fazer a 62 e a 63. Combinado? Olha só, vamos ler. 61. Música e dança. Música e dança estão juntas em muitos momentos. Isso porque a dança, em geral, é a execução de movimentos que procuram expressar sentimentos num ritmo semelhante ao da música. Foi o que eu acabei de explicar para vocês. A música e a dança podem ser executadas para divertimento, em cerimônias, como manifestação artística e etc. Assim, podemos dizer que música e dança, quando em conjunto, podem ser realizadas quanto ao modo de dançar, a origem e a finalidade. Em relação ao modo de dança, as danças solo. Solo significa uma pessoa só dançando. Em dupla, que são duas pessoas. E em grupo, que é executado por várias pessoas. Geralmente um grupo de dançarinos, ok? Em relação à origem da dança, a dança de origem folclórica, que são as danças preservadas pela sua popularidade em diversos grupos sociais. Tem a histórica, que são as danças conhecidas por meio de pesquisa. Tem o cerimonial, que são as danças mantidas em contexto de cerimônia e rituais. Étnicas, que são as danças conservadas por um grupo étnico ou de uma determinada área geográfica. Em relação à finalidade da dança, há danças com as suas características próprias, né? Ó, ciências cênicas e performáticas, que são danças que expressam os sentimentos, né? As situações, que tem uma dança que muito faz isso, é a dança do... que a gente chama de contemporânea, né? Que ela expressa com a música, expressa com o corpo aquele momento da dança, né? Ela, tudo que a música fala é dança de acordo. É muito legal. Tem as danças sociais, que são as danças assim por interação num grupo de pessoas. Tem as religiosas, que são danças executadas de forma para expressar a sua religião. E tem as coreografadas, que a gente costuma ver também, né? Grupos de dança, balé, hip hop, né? Que geralmente são essas danças que movimentam e os passos foram ensaiados. Isso para compor uma dança, tá? E movimentos na contextualização, tá bom? Façam a página 62 e 63, tá? E respondam. É pessoal, então eu não vou corrigir agora, só quando nós voltarmos, ok? Então, olha só, número 1, escreva um exemplo de dança que represente cada um dos sentimentos, dos significados abaixo. Amor, qual é a dança que você acha que expressa amor? Tristeza, felicidade, medo. Então, vocês vão responder o que vocês acham. Vão pesquisar depois no número 2 e recortar, imprimir, ou então pode até desenhar quem não conseguir, tá? A imagem da dança executada em cada uma dessas situações escritas.
por manifestação artística, por forma de divertimento e cerimônia. Na página 63, desenhe imagens que representem cada um dos modos de dança indicado. Eu quero que vocês desenhem uma dança solo, uma dança em dupla e uma dança em grupos. Lembrando que solo uma pessoa dança, dupla duas pessoas dançam e grupo várias pessoas dançam. Número 4. Experimente formas de dançar e depois escreva os sentimentos durante a execução das danças. Então, primeiro dança solo. Você dança e vê o que você achou. Depois em dupla e depois em grupo. Então, coloca todo mundo aí na casa de vocês para dançar com vocês. Combinado? Número 5. Pesquise e escreva exemplos de situações nas quais você já tenha visto danças de acordo com cada finalidade indicada. Dança cênica e performática, dança social, dança religiosa ou dança profética e dança coreografada, ok? Façam, que eu já estou muito curiosa, e quando nós voltarmos, eu corrijo.